Mais uma vez, confronto de mineiros. É o segundo jogo entre América e Atlético esse ano na Libertadores. O Galo, que ocupa a segunda colocação no Grupo D, com 5 pontos, tem a mesma pontuação do Del Valle, que tem melhor saldo de gols. O América é o lanterna do grupo, com apenas um ponto ganho, conquistado justamente em cima do Galo, no empate em 1-1 no Mineirão. Dessa vez, o confronto será no Independência, Casa do Coelho. É um clássico, um jogo à parte, ainda mais pela Libertadores. Então, temos que manter o nosso foco, nosso objetivo maior é a classificação. Então vamos fazer de tudo para conseguir uma vitória. O primeiro clássico na história da Libertadores entre times mineiros terminou empatado. Galo 1, Coelho também 1. No confronto anterior, o América saiu na frente. Felipe Azevedo mandou um pombo sem asa e fez um golaço de perna direita. O Galo pressionou e conseguiu o empate. Ademir, ex-América, aproveitou que a arbitragem não viu o impedimento e deixou tudo igual. Serão dois confrontos entre América e Atlético. O primeiro será hoje, válido pela Libertadores, e o segundo clássico no sábado pela quinta rodada do Campeonato Brasileiro. E aí, quem leva a melhor, Coelho ou Galo? Falando com o Breno Galante aqui, que é o nosso convidado, Josias Pereira também, ontem e hoje. Tendo a pedidos, né? O cara, quando vem, brilha, atende. Aí nós atendemos os pedidos e ele está de volta. Breno Galante também já participou em outras oportunidades, está de volta para participar conosco aqui hoje. Ô Galante, enquanto nós mostrávamos ali o VT, falando do confronto de logo mais, eu dizia para você que eu não acredito num jogo tão amarrado, mas não é um jogo não amarrado pelos lados do América. Eu acho que o América vai ficar fechadinho e tal. Por mais que ele precise do resultado, ele está de olho na permanência na Série A do Campeonato Brasileiro. Ele não está muito preocupado com Libertadores, não. Ele vai para o tudo ou nada, mas o tudo ou nada para mim do América é esperar e sair na boa. Eu acredito num jogo amarrado pelos lados do América, mas não acho que o Atlético vai se contentar em ficar especulando em cima de um ou outro espaço que o América der. Eu acho que o Atlético vai para cima. Agora, tem que tomar cuidado, porque o América tem umas beiradas bem rápidas, né? Mas vai ser um jogo interessante. E a projeção que a gente faz, assim, en passant, nesta edição dos Donos da Bola, que está no ar, nesta terça-feira de Copa Libertadores. Galante, prazer recebê-lo aqui. Você espera um jogo tão amarrado quanto o anterior do empate e com gol irregular do Atlético? Boa tarde. Boa tarde, Everton. Boa tarde, turma de casa, Josias. Primeiro, cara, agradecer o convite aí. Um prazer estar por aqui. Eu que sou um grande espectador, se eu, na hora do almoço, eu estou ali, sempre ali, ligadinho no telefone, almoçando e vendo vocês por aqui. Então, é um grande prazer estar por aqui. Cara, eu imagino que o Wagner Mancini, a gente sabe do que ele é capaz, né? Conhece muito o Atlético, o América conhece muito o Atlético. Não acho que ele vá se jogar para cima do Atlético. Acho que ele vai fazer aquela estratégia de jogar por uma bola, administrar bem, apesar que é o jogo... Muitos entendem como sendo um jogo da vida do América na Libertadores, mas a classificação do América é muito complicada. Talvez ele esteja de olho ali numa Sul-Americana, ainda buscando forças. Acho que ele não vai poupar o time hoje, né? Vai tentar dar uma satisfação à sua torcida, mas é um jogo que o Atlético vai ter que ter alguns cuidados, porque se a gente for falar do ataque do América, é um ataque muito veloz, né? Já mostrou isso, Paulinho Boy é um bom jogador, o Pedrinho é um jogador também promissor. Então, assim, o Atlético tem que fazer o que a torcida espera, né? Fazer um jogo com intensidade, coisa que não está fazendo nos últimos jogos do segundo tempo. Mas a gente espera ver um bom jogo hoje, sabe, Everton? Agora, estou com você. Eu acho que o América não vai para cima do Atlético. Vai jogar o Wagner Mancini, vai jogar com inteligência, né? Estuda muito o Atlético. Os times se conhecem, né? E a gente espera que o diferencial venha através de um lance de um jogador diferenciado. O Atlético tem vários jogadores assim. E a gente espera ver um bom jogo hoje à noite. Ô, Josias, você acha que o Wagner Mancini pegou os jogadores, chamou os jogadores dentro de uma sala, meteu lá o VT do primeiro jogo com o América, o VT do empate do Atlético contra o Coritiba, o VT do empate do Atlético contra o Goiás, e falou, bom, vamos fazer um compilado das atuações dos adversários aqui e montar uma estratégia para o jogo de hoje. Você acha que pode ter caminhado para isso, ou seja, um América fechado como foi no primeiro jogo, tentando fazer o que o Coritiba fez nas respostas, e tentando fazer também um pouco do que o Goiás fez, jogando fechado
e saindo na boa no contra-ataque rápido, Josias. Bem-vindo de volta. Muito obrigado, Everton. Prazer estar aqui com você mais uma vez, com o nosso Breno aqui também. Realmente, eu acho que ele aproveitou muito esses dias para estudar ainda mais o Atlético, né? Acho que o Atlético é um time que tem alguns espaços que podem ser aproveitados. E eu acredito que o Wagner Mancini tem muita inteligência para colocar esse time do América para jogar por essa bola. Eu também vejo que o América não vai se lançar ao ataque aí para cima do Atlético. É um time que é muito bem planejado, jogou assim também contra o Atlético Paranaense, tem peças interessantes. Gosto muito do Paulinho, né? Tô vendo aí também que o Aloísio Boi Bandido foi relacionado para essa partida. A gente falou ontem aí sobre a questão da lesão do Wellington Paulista, mais uma vez aí desfalcando o América. Quem sabe o Aloísio também recebendo uma oportunidade, seria um jogador interessante para esse momento do América. E eu acredito que realmente o Wagner Mancini analisou bem o Atlético, mas o Atlético, a meu ver, também é um time que vai continuar com a sua postura agressiva. É um time que eu tava vendo até esses dias, Breno, que a torcida do Atlético estava comentando aí que o Turco ele recua muito o time, mas eu não vejo isso. No segundo tempo, por exemplo, contra o Goiás, eu vi que o Atlético teve 12 finalizações, teve o dobro, parece, aí, das finalizações do Goiás. Então eu não vejo realmente esse recuo que a torcida do Atlético vê. Eu acho que foram circunstâncias que aconteceram nesse jogo e acredito que, diante do América, pela sequência de empates, acho que o Atlético vai buscar essa vitória aí para também dar uma resposta ao torcedor. É, a gente falava ontem aqui, ô Breno, e daqui a pouco eu quero explorar isso com você, sobre um mês de maio, que o Atlético faz 6 jogos de 8 em casa, em Belo Horizonte, e a necessidade de meio que... Eu não acho que o Turco precisa provar nada para ninguém, cara. O Atlético tem uma derrota na temporada e o Atlético tem o maior aproveitamento entre os 20 clubes da Série A. Né? Então, quer dizer, não dá para... Eu acho que não há. Você pode questionar um ou outro erro durante o jogo, você pode questionar uma postura, você pode questionar em um ou outro momento, ou até em um ou outro jogo, um time meio frouxo na marcação, dando muito espaço. O próprio Turco falou na coletiva recentemente sobre principalmente espaço por dentro e tal, mas o questionamento de apontar e falar, não, isso não vai virar nada, eu acho muito precoce, acho o trabalho do Turco bom, não acho muito bom, porque eu acho que o muito bom é muito próximo do ótimo. Então eu prefiro esperar que ele seja ótimo lá na frente, se levantar canecos e continuar achando que, entendendo que seja um trabalho bom. Mas daqui a pouco nós vamos explorar isso. Eu tenho só um recado aqui para a gente dar, porque, minha gente, eu sempre falo aqui sobre futebol, mas hoje eu vou falar mais uma vez desse assunto aqui, que é RAM Negócios Imobiliários Brasil, Estância Mariana Fazendinhas. Isso aqui é uma maravilha. Isso aqui o Rafa, lá do Gore Grill, lá do Buritis, ele falou comigo, Everton, eu vejo você falar da Estância Mariana, Fazendinhas, e eu vou comprar. E foi lá e comprou mesmo. Comprou mesmo, porque trabalha muito lá no Gore Grill e depois vai descansar lá nas Fazendinhas, na Estância Mariana Fazendinhas. É um lugar que você vai viver próximo de muita natureza, de natureza abundante, mas o melhor disso aqui, sabe o que é? É que você vai comprar, primeiro, sem entrada. Segundo, pagando R$ 1.043 mensais. É muito barato para você construir sua casa de campo, ter uma roça com toda tranquilidade, se livrar de vizinho mala. Isso é fundamental quando você escolher morar aqui. Sabe por quê? É melhor ter uma onça rondando sua casa do que vizinho mala. Não vai pagar um centavo de entrada, gente. R$ 1.043 de prestação, é barato demais. Dos maiores empreendimentos da RAM Negócios Imobiliários Brasil, está aqui. O telefone está aqui, ó, 2523-4600. Chame agora, faça contato e fale conosco ou no telefone que está lá no cantinho, que é o WhatsApp, no 99210-7779. É plantão. Agende um horário, vá até o local, conheça... Estância Mariana Fazendinhas, sem entrada, prestações a partir de 1.043 do melhor negócio da sua vida. Já eu quero falar sobre preço de ingresso, a polêmica também, estou até tentando levantar. Tem parcial de venda para hoje já, ô Galante? Eu não vi. Ainda não? Não vi. Então peraí que nós vamos tentar descobrir isso, é agora. Ué, então só uma correção, né? O pessoal falou aqui comigo que o Aloísio Boi Bandido, ele está com a preparação física, então portanto ele está fora aí dessa partida de hoje. O Wellington Paulista também está fora, o Lucas Cal está suspenso. Então fica aí esse desfalque também aí para o América, para esse jogo, né? Porque o ataque do América
precisa aí também dar uma resposta, mas estou vendo algumas peças importantes, mas o Aloizio seria um bom jogador para essa partida hoje. Eu estou tentando levantar aqui a parcial para hoje. Será que tende a ser um fracasso de público? Será? Porque daqui a pouco eu vou entrar nesse assunto aqui, no outro assunto com o Galante e com o Josias. Mas só já que a gente tocou no assunto aqui, gente, valores de 300 e 150 reais, né? Então, até o André Salles está me informando aqui que a procura tem sido baixa e, convenhamos, esse volume de jogos, com seis em casa em oito possíveis do mês de maio, pagar de 150 a 300 reais para assistir um jogo, sinceramente, com um quilo de tomate a 215 mil reais, com um quilo de cenoura a 180 reais, a gasolina 300 o litro, ninguém aguenta isso não. Ai, Everton, não é isso tudo. Claro que não, figura de linguagem para fazer uma onda. Agora, ingresso de 150 a 300 reais, vocês estão de brincadeira. O que é o show da Madonna no intervalo? Aí o Atlético colocou a 200 paus para a torcida do América. Mas aí, é igual o André está me dizendo aqui, né? A torcida do América tem muita gente que tem, os caras podem pagar. Mas brincadeiras à parte, é imoral. Imoral. Não dá, né, ô galera? Me ajuda aí, né? É dinheiro demais para um jogo desse. É, na verdade, cara, o torcedor, ele sempre é deixado para segundo plano. Quando a gente vê os horários até de jogos, né? Outro dia teve jogo 7 horas da noite, no pleno semana, né? O cara trabalha até 6 para pegar o carro para ir no Mineirão, né? Naquele Atlético e América, na Libertadores. E eu não sei até que ponto, porque o América é o mandante, né? Então o América, eu acho que ele que determina isso, né? De repente o América não quer ter torcida, né? Porque a torcida maior vai ser do Atlético, então de repente ele está pensando até em abrir mão da parte financeira para não ter uma pressão de uma torcida para jogar contra ele, porque o Atlético praticamente joga dentro de casa hoje. Não sei como pensa a diretoria do América, mas eu acho que o ideal é você ter um estádio lotado, né? E você tirar o que você pode financeiramente, porque são poucas oportunidades que o América vai ter, né? De ter jogos dessa grandeza, de ter um estádio cheio, por mais que não seja da torcida do América, coisa que a gente sabe que dificilmente acontece, né? Mas o América podia ganhar também em cima disso, mas não dessa maneira, né? Eu acho que o torcedor, mais uma vez, é deixado a segundo plano, infelizmente. Josias, sabe o que me incomoda nessa história toda? Porque é o seguinte, você tem muita gente que ganha indiretamente com espetáculo. O estádio ganha quando tem mais torcida. Os bares, obviamente que o comércio é fomentado, estacionamento, no entorno do estádio também, etc. Os caras não aprendem. Os caras não aprendem, Josias. Eles querem vender ingresso. Aí sempre tem um gênio que diz, olha, futebol é muito caro. Porra, velho, você mete um ingresso a 150, 200... 300, ninguém vai, cara. Ninguém vai. Nós estamos vivendo num período de inflação de dois dígitos. E os caras acham que... Ah, não, porque o futebol é para rico. É para rico, é o cacete, velho. É o cacete. Não é melhor aquela velha história, não é melhor 10 pagando 10 do que 1 pagando 100? Eu não consigo entender essa matemática dos caras, Josias. Eu também não consigo entender, Everton. É uma completa desvalorização do torcedor também. O torcedor tem a sua condição financeira. A gente sabe da situação do Brasil hoje e é muito triste não poder ver o estádio sendo do povo. O estádio não é do povo mais, Everton. O estádio é de poucas pessoas que têm uma condição financeira mais abastada e conseguem ir ao estádio. Imagina um pai de família levar uma criança ao estádio, uma criança quer ver um jogo de Libertadores, não tem essa possibilidade com ingressos a 300 reais, sendo que ele tem outras obrigações com o filho, tem que comprar alimentação, coisas da escola, coisas de transporte. Como é que você leva uma criança para o estádio hoje e fomenta isso em uma criança? E aí a gente começa a ver torcedores mirins, vamos dizer assim, crianças torcendo para times de fora do Brasil, torcendo para o Real Madrid, torcendo para o Barcelona, times que aparecem na televisão com frequência e é claro que afasta também esse torcedor. Então é muito triste não poder deixar com que o torcedor consiga ir ao estádio, aquele realmente o povão. O povão faz muita falta ao estádio, Everton. É, mas tem gente que acha que não, tem gente que acha que, ai, mas não é assim mais, as coisas mudaram. Mudaram por quê? A mando de quem? Ah, o futebol é muito caro. Pois é, mas aí você acha que com ingresso a 150, 200, 300 reais vai ter gente lá para vocês pagarem a conta? Não consigo entender essa matemática. É uma matemática extremamente equivocada. É burra. Agora, só não é burro mesmo quem dorme num colchão oriental
com essa etiqueta aqui, ó. Isso aqui é selo do Inmetro. O que você dorme tem? Procura aí. É claro que não. E essa tecnologia Ultra4X aqui? Essa tecnologia Ultra4X aqui do meu Oriental Medic, ele oferece condição para o Marco Salum, para o Turco, que são mais pesados, dormirem aqui, ou para o Ademir, que é peso pena, o Mateuzinho, que é peso galo. Não, peso galo no coelho não pode. Que é peso coelho, que o coelho também é levinho. Então, é por isso que eu conto todo dia das vantagens de se ter um Oriental Medic em casa. O presente da sua mãe está aqui. Sua mãe merece. Não chega com um jogo de panela, não, que você vai fazer um mal danado para sua mãe. Dá um colchão. E se for um colchão com vibromassagem, melhor ainda. Porque aí ela vai deitar, vai relaxar, porque vai ter uma massagem o tempo todo. Ela programa para desligar no meio da noite. Ah, eu quero uma horinha de massagem só para pegar no sono e depois desliga sozinho e segue. Não, Everton, eu não quero vibromassagem. Minha mãe não quer. Ela quer só o colchão com a qualidade absoluta, absoluta. Tem uma grande rede de hotéis aí que veio aqui e comprou quase que a produção toda nossa. Sabe por quê? Porque identificaram qualidade plena no produto. Não posso falar a rede de hotéis, não, que não anuncia comigo. Uma baita de uma rede de hotéis. Todos os hotéis, as unidades do Brasil, agora com o nosso Oriental Medic. Então, não tem dessa. É presente da sua mãe, está aqui, a cama box, é por minha conta. Então, ligue agora no 0800 038 2000 ou no 99216-0262, chama no WhatsApp lá no cantinho, faça contato, ou compra de uma vez, paga em 24 vezes, ganha cama box, ou então peça a visita de um consultor. Oriental Medic, nossa especialidade é cuidar do seu sono. Galante está falando aqui, vai dar um colchão para o autor dos gols de hoje, tá animado, Galante. O Atlético tenta voltar a vencer, então, nesta noite, após 3 empates seguidos. Esses 3 empates seguidos, Galante, na sua cabeça, eles representam algum tipo de mudança para o jogo de logo mais? E aí eu estou falando mudança de formação. Aí você, ué, Everton, é claro, em que jogo exatamente o Turco repetiu o time? Nenhum. Verdade. Aí você vai dizer para mim que ele está errado? Não. Porque ele não perde, pô. É uma questão, né? O torcedor está reclamando de uma situação em que um técnico tem um aproveitamento de 78%. Tem uma derrota só em 23 jogos e ganhou 2 títulos até agora que ele disputou e finalizou. E tá na liderança, tava, né, até a rodada passada na liderança do brasileiro e tá brigando aí pelo primeiro lugar do seu grupo na Libertadores. É uma coisa complicada, mas o torcedor atleticano tá com um grau de exigência muito grande, né? Tá mal acostumado. Agora, eu penso que esses 3 resultados, eles ligaram, de certa forma, o alerta ali em relação aos jogadores do Atlético, que eles começaram a perceber que a coisa não é tão simples. Você não vai ganhar o jogo a hora que você quiser. Mas existem algumas nuances em relação a esses 3 resultados que eu acho que são diferentes. Contra o Curitiba, no segundo tempo, o Atlético perdeu intensidade, mas achou que já estava com ganho, o jogo estava ganho, começou a pensar na Libertadores. No Independiente Del Valle, a gente não pode tirar a questão da altitude. E contra o Goiás, eu vi o Atlético jogando, fazendo um bom jogo. Eu acho que o Atlético fez um bom jogo, 21 finalizações, o Goiás deu 5, só que 2 erros que culminaram com um empate. Fica para mim a impressão de um time que jogou bem contra o Goiás. Eu acho que tem tudo para poder fazer uma boa partida. Você tem reforço chegando aí, porque para mim o Alan é um grande jogador que faz diferença. O Mariano entrando nesse time. Mas o Alan é fundamental. Faz diferença. Você ter o Keno, que possivelmente pode ir pro banco hoje, é um diferencial. Cria-se uma opção diferente de um cara que pode entrar e decidir uma partida. Jogando por um lado esquerdo, que quando tem o Arana e o Keno fazendo uma dobradinha ali, é um lado fortíssimo do Atlético, que caiu de rendimento com a ausência do Keno. Então, cara, eu acho que não está ainda naquele aspecto do torcedor fazer essa maré que está fazendo em relação a resultados. O Atlético está bem e uma vitória. Hoje a gente sabe, né, de uma hora para outra, né, o torcedor já muda o seu astral, já começa a ver do lado positivo. O elenco é praticamente o mesmo do ano passado, que ganhou quase tudo. Acho que tem que haver uma confiança maior no trabalho do Turco. E principalmente, até agora, ele ainda não teve nenhuma adversidade. Agora ele está passando. Porque agora ele está entendendo, a gente vê na coletiva, ele um pouquinho mais tenso, né? Porque ele sentiu um pouco a pressão de ir para o terceiro jogo sem vencer. Então, eu espero uma postura do Atlético hoje, pelo menos de encarar o jogo como uma decisão e com mais seriedade e caprichar mais nas finalizações que está precisando. Ô Josias, essa de a gente projetar mudanças no time, e principalmente surpresas, acontece em praticamente todas as rodadas. Ele surpreende mesmo. É que eu não conheço ninguém que teve acesso a lista
mas ele tem já uma pré-lista, uma lista de rodízio. Ele tem uma ideia, e aí com exceção dos jogadores suspensos ou que se contundem e tal, ele tem uma lista e ele sabe quem vai jogar hoje e quem vai jogar no próximo jogo. E aí, isso eu recebi de informação, não sei se vocês também têm. Ele tem uma lista mesmo. O Savarino estava fora da possibilidade de jogar, é que tinha proposta, mas de qualquer forma o Savarino não jogaria pela Libertadores contra o Independiente del Valle. Aí falou, bom, tem proposta, não vai jogar lá? Vamos entrar com essa história aí de que não colou, né, gente? Vocês precisam inventar umas desculpas melhores aí. Essa da Venezuela aí, vocês estão de brincadeira, né? Não dá, né? É que nem um amigo meu lá de Divinópolis. Eu não vou falar o nome dele, porque ele deve estar assistindo e a esposa dele deve estar do lado. Ele saía, ia para as quebradas, aí botava no carro uma chuteira, calção, caneleira, aí ia lá e tal, fazia o que tinha que fazer. Na hora de ir embora, ele metia o uniforme, viu, galã? Você tem cara de que faz isso também. Metia a chuteira, enchia de grama, raspava ela na terra. Sabe o que ele fazia? Passava do lado de uma plantação de mexerica que tinha lá, num lotinho perto da nossa casa. Pegava mexerica, mesmo verde. Aí ele descascava ela e apertava a mexerica no pescoço, na mão. E chegava com umas na mão, da pelada. Molhava a camisa com água. Isso e chegava no interior, em casa. É, isso é no interior? É. Em Belo Horizonte tem muito disso ainda, viu? É mesmo? É. Sério? Eu até achei que você estava falando de alguns amigos aqui de Belo Horizonte. Você pode falar o nome de um deles? Mas só se eu quiser morrer, né? Ah, papai! Essa da Venezuela aí foi que nem esse amigo meu. Molhava o uniforme, pegava a chuteira, raspava no chão, botava umas graminhas secas nela. É, aí chegava cansadão, as mexeriquinhas verdes na mão. Nossa, pelada hoje foi do castelo. A pelada era outra. É que nem essa história da Venezuela, não cola com ninguém. Agora, será que vamos ter surpresinha, Josias? Você estava aí com o seu WhatsApp mexendo agora, recebeu alguma informação privilegiada? Eu estava vendo ali as possibilidades do Atlético, né? Eu acredito que muito hoje que vai acontecer, Everton, é a possibilidade de termos dois volantes, né? Novamente, o Atlético vem jogando com um volante, então... Alan e Otávio? Não. Para mim vai ser Alan e Jair. Não vai ser Alan e Otávio, não. Não sei se o Breno concorda aqui comigo também. Acho que ele vai pelo tradicional ali também mesmo. A gente espera, né? É, mas é o que eu espero também, que ele faça isso daí, colocando e reforçando mais esse setor de meio campo do Atlético, de marcação, que eu vi algumas deficiências aí nessa partida contra o Goiás. E acredito que ali na frente, né? Acho que o Ademir vai continuar com o Hulk ali, Vargas. Acho que vai ser uma trinca, né? Acho que também... Ademir, Hulk e Vargas. É. Você acha, Galante? Cara, eu vou ser bem sincero. Eu, se eu fosse no lugar dele, eu deixava o Vargas pro segundo tempo. Eu iria com Alan, Jair, Zarate e Nacho. Alan, Jair, Ademir e Hulk. Zarate, e deixaria o Vargas pro segundo tempo. Eu também. Eu ia mais tranquilo para mim ter um no segundo tempo alguma coisa para poder fazer de mudança, né? O Vargas não tá vindo muito bem, coloca ele pela esquerda. Tem alguma informação se o Keno vai pro jogo? Eu acho que não tem informação, mas eu acho que pela situação, pela necessidade, ele tá treinando desde a semana passada, eu acho que vai. Agora, Everton, eu vou te apertar aqui, posso não te fazer uma pergunta? Opa, aqui? Por favor. E pro Júlio. Normalmente que eu também. Que pergunto aqui, mas é, você está querendo dar o contra-ataque, né? Por isso que eu tô querendo negativo, né, o Wagner Mancini? Por isso que eu tô pedindo permissão. Você acha, você falou essa questão do Savarino, e aí você disse, ele nem ia viajar para a Libertadores, já estava garantido. E olha que situação, e ele vinha de dois jogos que ele foi muito bem. Ele tinha ido bem contra o Brasiliense, tinha ido bem contra o Curitiba, feito dois gols e já estava definido que ele ia ser poupado. Você concorda com esse tipo de rodízio, que não leva em consideração o desempenho do cara, mas sim um planejamento? Veja bem, gente, eu recebi uma informação aqui sobre o Aloysio Boibandido, já eu falo. Opa. Eu não posso acreditar que nós aqui de fora, que não temos e não participamos, não temos informação precisa e não participamos das reuniões do Turco com a sua comissão, em que o Cristiano Nunes participa, eles identificam, através de números, estudos, quem corre risco, quem não corre, eles elaboram todo um processo de rodízio baseado no calendário e eles decidem baseados na carga de jogos. E aí eu chego aqui com achismo, porque é o seguinte, quando você é cobrado, você é Galante, eu quero te fazer uma cobrança, você trabalha comigo, aí eu venho com os números, ó, Galante, esses números aqui, você precisa melhorar, papapá, papapá, mas quando a coisa me beneficia, eu sou o patrão, aí eu chego para você e meto um monte de achismo, e você é obrigado a entubar. Eu não vou chegar aqui e dizer, não, eu acho que está errado por isso.
Eu não posso achar. Eu tenho que acreditar que há um planejamento desenvolvido pelo Turco, a comissão, o Cristiano Nunes está lá, departamento de fisiologia, ó, nós temos que fazer esse rodízio, porque disse, disse, disso. Então esse aqui joga aqui, esse aqui joga ali, esse aqui está fora de lá, e aí eles vão armando. É óbvio que isso muda ao longo da caminhada. Por que que muda? Porque tem jogador que se machuca, tem jogador que, além da lesão, ele pode sofrer uma suspensão, uma cesariana sem bisturi, o Guga. Se apertar, sai o menino daquele buraco que o Danilo Barcelos fez na barriga dele. Vocês estão entendendo? Então não dá, meu irmão. Você vem, não vem com achismo, não. Vem com informação. Se você não tem, é que a gente, obviamente, opina sobre um monte de coisa que nós não temos. Sim. Os números, né? Mas nesse caso, eu acho muito perigoso a gente chegar aqui e dizer, não, esse rodízio tá errado porque não dá sequência, pode dar sequência e estoura jogador, os caras. Porra, poderia ter evitado. E aí fica numa situação difícil, sabe, ô Galante? Eu fui bem na resposta, você acha que eu acho que você foi meio em cima do muro, mas tudo bem. Você foi meio em cima do muro. Ó, pra mim, eu acho um pouco precipitado, viu? Eu acho que... Sabe o que eu falo? Porque eu acho que o jogador tem que ter sequência, né? É. E a gente vê que algumas vezes essa quebra de ritmo atrapalha essa sequência do jogador. Mas eu vejo, assim, que eu daria mais sequência. Eu continuaria colocando. Não sei o que você acha, cara, aí, mas eu colocaria para jogar. E eu vejo que isso é a crítica que muitos têm hoje no futebol brasileiro, quando os treinadores vão mexendo aí nas equipes, porque não tem essas informações, como o Everton disse, mas para mim é o momento. Futebol é momento. E se o cara tá bem, ele tem que jogar. Eu entrevistei o Cristiano Nunes, preparador físico do Atlético, umas 2 semanas atrás. Ele me disse que Alonso, Alan, Arana e Hulk são jogadores diferenciados do aspecto físico. São jogadores que... fazendo os exames que eles fazem de enzimas, todos. Arana, eles... Hulk, Alan. Hulk, Alan e Alonso. E Alonso. Que esses 4 jogadores, você faz o exame de enzimas nele, no dia seguinte mostra que eles... como se eles não tivessem jogado. Eles precisam condição. Jogar, então, para se sentirem bem, conforme já dito. Para mim, é a espinha dorsal do time do Atlético. Então, eu acho que são jogadores que você não deveria mexer. Se você pode não mexer, por que mexer? O Alan, por exemplo, ele saiu agora, mas quantos jogos ele não teve na sequência? Então eu falo isso porque, por exemplo, me causa uma estranheza de vez em quando ver o Natan, que também tem um bom preparo físico, ficar fora de 2 jogos do Atlético, como foi Brasiliense e Curitiba, e reaparecer na Sul-Americana. Mas será que ele precisava de ficar 2 jogos? Ou será que isso é uma intenção de agradar o elenco para você fazer uma rodagem, todo mundo ter minutagem? Pode ser também, pode ser também. Pode ter um pouco disso na cabeça. Sim. Do Turco, porque dizem, não sei, você deve saber, o Josias também, dizem que gere bem o grupo. Sim, é bem, uma bem. Verdade, né? Sim, é uma verdade. Eu conversei com um jogador só, porque não é uma amostragem, né? Não, eu conversei com, inclusive, eu conversei com 2 jogadores semana passada e com algumas pessoas do Atlético antes do jogo contra o Curitiba e me falaram que o clima na cidade do Galo é algo fora do comum. Se você pega, inclusive, em relação ao Cuca, falaram do Cuca em relação, que os jogadores têm uma alegria para poder treinar, que o Turco é um cara que é 10, todo mundo, todos os funcionários adoram e abraçam, e eles têm... um respeito muito grande pelas pessoas que estão em volta terem paciência de explicar o português para eles, que eles querem aprender o português, não fazer você aprender a língua deles. Porque eles estão aqui porque eles estão invadindo o nosso país. Eu acho isso muito legal, né? Diferente do que a gente viu com o Sampaoli, que todo mundo era obrigado a falar a língua do Sampaoli. Então eu acho que nesse ponto de gestão, parece que ele está muito bem, Everton. É porque às vezes me incomoda é você ver, de repente, um jogador que não está tão bem, por conta do rodízio entrar para jogar, e outro que está bem... ficar de fora e, às vezes, perder o ritmo de jogo. Parece que é uma quebra no time também, na sequência do time. Entra a parte do entrosamento, uma certa situação. Eu entendo que essa discussão ela será interminável. Sim. E eu vou te contar mais. Se a coisa caminhar... Veja bem, nós temos 2 polos da discussão. Quem apoia o rodízio, porque imagina que esse rodízio é feito com base num planejamento. Então, bom, eu apoio. Estão fazendo. Fisiologia. O calendário proporciona essa necessidade. Então, eu apoio. E do lado de cá, temos as figuras e aí torcida, imprensa, que não apoia. Ou que apoia com ressalvas. Sabe o que vai acontecer? Se lá na frente o Atlético ganhar pelo menos 1 título de expressão, os que apoiam vão dizer, aí, vão apontar para aqueles que fazem ressalvas. E aí, vai falar o quê? Tá aí, ó, caneco para cima. Se o Atlético não ganhar nada, aí os caras que fazem a ressalva vão ficar grandões. Vão falar, porra, rodou elenco o ano inteiro e adiantou o quê? É. O caminho é esse, cara.
O caminho é esse, não tem jeito. Os questionamentos, eles vêm de todos os lados. Qualquer coisa que o Turco fizer, ele vai tomar porrada se os resultados não acontecerem. Por isso eu falei, esse mês de maio é um mês muito importante, porque a tabela, não convenhamos, não é das mãos. Os dois adversários mais fortes do grupo, ele vai pegar em casa, da Libertadores. Sim. O América, ele joga basicamente em casa. Aí ele tem Atlético Goianiense, o Red Bull Bragantino, jogo mais complicado. Ele tem o Avaí, ele tem o Bragantino lá, mas ele já fez o resultado no primeiro jogo. Então, é um mês para estabilizar. E o Brasiliense. O Brasiliense, o que eu falei? Bragantino. Bragantino? Não, Bragantino, o Red Bull Bragantino é um dos jogos complicados, mas o Brasiliense já fez o resultado pela Copa do Brasil. Então, o que que acontece? É um mês para o Turco dar uma respirada, somar pontos importantes, ganhar de preferência do Red Bull Bragantino também lá fora, ter uma sequência tranquila nesses 8 jogos aí, para dar uma respirada e para a turma não colocar tanta ressalva no trabalho dele, que me chama muita atenção as ressalvas. Porque joga mal, empata. Joga mal, empata. Não joga tão mal, empata. Ganha uma porra, uma pancada. Eu tô demais. Ganha uma pancada de outros jogos. Não perde. Tem uma derrota para o RT no Campeonato Mineiro que, honestamente, não adiantou nada. Foi lá e ganhou o título. E aí, cara, como é que você vai virar e vai falar o quê? Você vai virar e falar, pô, mas o trabalho, a bola longa. Eu que falei que a marcação estava frouxa, me desagrada, eu achava que o time do Cuca mordia mais, me agradava mais aquele estilo. Eu vou falar o quê? Ó, essa questão do Aloysio Boi Bandido aí não é uma novidade, tá? Não é uma novidade. Me dá a lista do América aí, Andrezão, por gentileza, dos relacionados do América para o jogo de logo mais. Eu vou mostrar aqui. Pode encher a tela aí, Andrezão, por gentileza. Essa lista aqui dos relacionados e tal. Só que aí, o que que acontece? Deixa eu ver uma coisa aqui. Quem que você identificou aí, Andrezão? Lucas Cal, Alê, Aloysio e Elton Paulista. São os que estão faltando, isso, né? Isso, estão faltando. O Lucas Cal está suspenso. Everaldo, Lucas Cal suspenso. O Alê também está. Aloysio, o problema do Aloysio não passa só pela questão física não, tá, pessoal? Daqui a pouco vamos falar disso. Everaldo, já falei, Lucas Cal, o Alê fora também. Então, quer dizer, também tem desfalques importantes. Agora, a informação, gente, tem muita gente que já sabe disso, mas nós estamos aqui falando para os que não sabem, tá? Para os que não sabem. O Aloysio tem uma questão de documento, de visto para trabalhar no Brasil. Então, muita gente está dizendo, ah, não, o Aloysio não vai jogar porque ainda não aprimorou a forma física. Não é. Eu recebi de informação aqui de um colega do América, me disse aqui, ó. Ele está concentrado, mas o atleta espera sair o visto na Polícia Federal. O América está correndo para resolver isso, mas até agora nada. Então, o que que acontece? O André está falando aqui que a China, para você se tornar um cidadão chinês, você tem que abrir mão da nacionalidade brasileira. Aí ele se tornou um cidadão chinês. Agora ele volta, aí ele é considerado um estrangeiro. Então ele precisa de um documento para trabalhar no Brasil. Sabe o que me chama a atenção nisso tudo? Ninguém sabia disso, José. Pois é, né? Eu ouvi isso falar de alguns companheiros realmente que cobram a América, dessa situação do Aloysio, né? Mas já era para ter dado uma celeridade nesse assunto, né? Porque é um jogador importante, foi apresentado até num evento, numa churrascaria, eu vi lá o Boi Bandido, aquela festa toda. Então é um jogador que já deveria estar com a documentação em dia para poder atuar no futebol brasileiro, né? E realmente a gente lembra dessa naturalização dele como chinês, ele tentando defender também a seleção lá da China naquele período. E é um jogador importante, mas que fica a ressalva, né? O América já deveria ter trabalhado nisso para disponibilizar o jogador o mais rápido possível, ainda mais com essa situação do Elton Paulista. Tomara que o América consiga resolver isso, mas como uma burocracia, né? Breno e também Everton, acho que é um pouco difícil sair isso, mas é aquilo que eu tinha até falado, né? Porque a informação que eu tinha realmente é que ele estava concentrado com o elenco e tinha uma possibilidade. Está concentrado mesmo. Pois é. E aí, né, o pessoal falando aqui comigo que ele estava fora e tal, mas é a informação aí que vem da documentação dele, né? Uma falha. Esse colega meu do América está dizendo aqui que os documentos já chegaram da China
e que o América corre para regularizar e para tirar esse visto. Agora, a pergunta que eu faço, se sai o visto agora à tarde, ele vai para o jogo? Mas ele tem que estar no BID. É, tem que estar no BID. O BID tem que ser, tem que ter, pelo menos, acho que 24 horas antes da partida. Não vai conseguir jogar. Então, não dá. Então, de repente, deve ser uma coisa para motivar o elenco ali. Para dar uma... de grupo, bater isso, papo. Inspiração. É, trocar experiências, enfim. Mas, gente, são coisas que acontecem no futebol, que a gente... É igual o Everton falou a questão do Savarino, né? Quando surgiu essa história, a primeira coisa que eu pensei, pô, até tem um departamento de logística, de tudo, com tanta experiência. Carlos Alberto está lá 200 anos. O resto da cometeu turma um vacilo desse. Vai, não vai. Não vai. Jeito, não vai, enganou ninguém, né? Vai. A princípio, parecia ter sentido. É. Mas depois que a gente foi analisar, falou, mas os times estão indo jogar lá com jogadores venezuelanos, velho. É. Ninguém tá indo para ficar no país, não. Pô, os caras vão, a delegação vai, desculpa, os caras jogam. Bem, né? Então, quer dizer, da próxima melhora aí, que essa desculpa não engana ninguém, não. Não, e torcedor tem que entender, né, Everton? Quando sai a Libertadores, a logística do clube, as viagens são todas traçadas com muita antecedência e algumas vezes até funcionários do clube, eles vão até o país, eles vão lá para visitar, ver qual que é o hotel que vai ficar, qual que é o campo de treinamento. O atleta tem um setor que faz isso e faz muito bem com antecedência. Como é que não pensa nisso num time que tem tantos estrangeiros como o Atlético? Pois é. E a informação que eu recebi aqui, Josias, ainda sobre esse assunto envolvendo o Aloísio, essa pessoa me disse aqui que desde quando o Aloísio foi contratado, desde quando ele foi apresentado, o América sabia da necessidade desse visto para atuar no Brasil, tá? Só que é o seguinte, a informação que me chegou agora é de que lá na China que demoraram a enviar. Então o América sabia, o América está empenhado, está cobrando desde a apresentação, ou bem antes dela, mas demoraram, o clube anterior é que demorou a enviar os documentos. É que essa informação, até para atravessar o mundo, demora muito, é muito útil. Eu entendo. É muito entendo. Distante, né? Entendo. Internet e tal. Imaginando o pombo voando. Isso. Atravessando o oceano. Todos os oceanos. Aí, nossa. Mas enfim, mas o América está aqui atuando, tentando regularizar a situação do Aloísio Boi Bandido. Se você tivesse uma churrascaria, é um ótimo nome, não é não? Pô, que marketing. Boi Bandido? Ó, ele de garoto propaganda. E você de um lado, ele do outro. Hein, já pensou? É que hoje eu não consigo comer mais, né? Eu já fui bom nisso. Hoje nem tanto, agora eu sou bom mesmo numa aposta. Eu sou bom mesmo, é numa aposta. Eu vou falar agora da PixBet, feita por brasileiros para brasileiros. A PixBet é a plataforma de apostas que entra em campo patrocinando mais de 20 times em campeonatos estaduais, nacionais e internacionais também. Valorização absoluta e admiração pela trajetória de cada um desses times que a PixBet tem ganhado destaque na camisa de clubes, como Flamengo, Vasco, América, Cruzeiro, Guarani, o Santos também, vários outros. Só quem é torcedor sabe a importância de um patrocinador grande que acredita e valoriza o nosso time. Isso é PixBet. As odds estão muito boas para você apostar agora. PixBet.com, você acessa, faz seu cadastro e aposta. O pagamento, o Pix mais rápido do Brasil. Ganhou, recebe na hora. Não tem conversa. Vale PixBet. Tá lá no cantinho, lá em cima. PixBet.com. Tá aqui ao meu lado, galinho. É de brasileiro para brasileiro. Viva PixBet, valorizando nossos times. Isso é PixBet. Vou pro intervalo, 4 minutos e 10 segundos, não mais que isso. Se você sair daí, mas seu time perde. Se não perder hoje, perde no final de semana. Até já.
Gente, estamos de volta aqui. Eu estava conversando com o Josias, e o Josias me dizendo que está de férias e que vai para Pedra Azul. Aí eu falei, é a cidade do Paulinho? Paulinho, Saulo Laranjeira. Que responsa, a cidade da sua avó, né, Josias? A cidade minha também, eu nasci em Pedra Azul. Ah, você nasceu em Pedra Azul também? Nasci em Pedra Azul também, nasci lá, vim para cá com uns 4 anos de idade, mas sempre ia para Pedra Azul quase todo ano, e agora já tem 5 anos que eu não vou lá ver minha avó, Dona Rosa. Ela já tá velhinha, vou lá ver minha avó, ficar com ela um tempinho, é bom, né, Heber? Que coisa linda, cara. Um beijo na sua avó, Dona Rosa. Isso, Dona Rosa. Beijo na Dona Rosa, em Pedra Azul, vó do Josias. E um beijo também especial para toda a nossa audiência, porque Norte de Minas, cara, é um negócio, é uma audiência maluca. No Norte de Minas, a Band de Minas tem uma audiência maluca. Aliás, no Norte de Minas, no Sul de Minas, quando eu vou muito a São Paulo, aí você para ali para comer um negocinho, né, para comprar um queijo e tal, aí a turma vem fazer resenha, fala, pô, a gente assiste aqui, o Donos da Bola e tal, é muito legal. Sul de Minas, pro lado do Vale do Aço, né, em geral ali também, uma grande audiência, Governador Valadares, o Centro-Oeste, que é da minha querida Divinópolis e cidades próximas ali também, muito legal. Zona da Mata, pô, Zona da Mata, também entrando, arrebentando lá também, muito legal. Muito obrigado pela audiência, viva Pedra Azul, viva Paulinho Pedra Azul, viva Saulo Laranjeira, viva Dona Rosa e viva Josias Pereira. Olha, toca aí. Maravilha. Já deu saudade já de Pedra Azul, já. Essa música aí, cara, isso é um hino. Essa é uma das mais belas músicas já feitas do mundo. Toca, toca. Arrepia aqui, Jair. Mas, gente, gosto cada um tem um, né? Isso aí me atrai. Tem umas coisas que não dá. Agora, o que não dá também, sabe o que é? A Implante Fácil preparou para você e sua mãe uma baita de uma semana do implante dentário. Somente a melhor clínica de implantes dentários pode fazer e trazer condições especiais imperdíveis para você. Você vai ligar agora, 3191-7500, 3191-7500. Sabe o que vai acontecer? O sorriso da sua mãe vale muito, e vale muito para nós, e custa pouco na Implante Fácil. A gente vai devolver essa qualidade de vida à sua mãe. Seu sorriso estará de volta. Nunca mais tenha medo de sorrir. Você vai ligar agora ou mandar um WhatsApp para 3191-7500. Fácil de fazer, fácil de pagar, Implante Fácil, número 1 em Belo Horizonte. No mês das mães tem Implante Fácil. Quem ganha é você. Marque uma avaliação com o Dr. João Paulo Petrucelli e aí você vai falar direto com o dono que é fácil. É fácil de pagar, é fácil de fazer, é fácil de chegar. Então preste muita atenção, 3191-7500. A gente fica ali na região da área hospitalar, próxima à Santa Casa. Não perca a mega Semana das Mães na Implante Fácil, Fácil, transformando sorrisos. Gente, um sorriso bem cuidado, né? Traz de volta a autoestima, isso é bom demais. Então, a gente, e sorriso fácil, sabe quem tá? O Cruzeirense. Porque a vitória, aliás, André Salles, eu esqueci de te mandar aí, deveria ter mandado um trecho da entrevista coletiva do Gilson Kleina, elogiando o Pessolano, falando onde e o que o Pessolano fez, de onde mexeu para conseguir vencer a Chapecoense, elogiando as mudanças, o Gilson Kleina. Eu vou tentar ver se eu mando isso agora. Não, eu vou te mandar isso agora. Quer ver? Quer ver? As coisas a gente resolve é assim. Tem que ser com programa ao vivo, é no pique. Guilherme, por gentileza, estou ao vivo, esse áudio está indo para o estado todo. Manda para o André Salles, por favor, o vídeo do Gilson Kleina. A gente quer rodar aqui na televisão. Parceria, tem que ter parceria, senão nós estamos lascados. Quebra esse galho aí para o seu pai. Muito obrigado. Então é o seguinte, é maravilhoso o Gilson Kleina reconhecendo. Sabe por quê? Porque quando o cara perde um jogo desse, a maioria se escora em arbitragem, estado do gramado, blá, blá, blá. Aí o Gilson Kleina falou, não. Ele foi melhor do que eu, ele assistiu e entendeu bem a minha forma de jogar, ele corrigiu os problemas que ele teve no jogo contra o Londrina, e ele veio com uma postura diferente, 3 zagueiros, mais difícil de entrar, o Cruzeiro correu para trás de uma forma mais organizada, e aí? Se isso sai da boca do Josias, sabe o que eles vão falar? Ah, olha lá, passador de pano, fazendo onda pro Pesolano, porque não pode reconhecer não, cara. O Cruzeiro precisa abrir 18 pontos, do primeiro para o segundo, ele em primeiro para o segundo, você chegar aqui, ter o direito a elogiar o trabalho do Pessolano. Você observar a mínima condição de organização do time, a mínima condição de organização, chegar aqui, tecer um comentário, ah, Josias passando pano.
É exatamente isso, né? Não tem a capacidade de reconhecer o trabalho do treinador, né? E a gente fica muito indignado quando acontece isso, porque a gente está vendo o trabalho do Pessolano desde o Campeonato Mineiro. É um time organizado e quando começou essa questão dos três zagueiros, muitos começaram a questionar, mas por que ele está fazendo isso, deixando o time mais, talvez mais defensivo e tal. Não, o Pessolano já fazia isso desde o México. Ele já mexia no time dessa forma, colocava um zagueiro saindo mais, passando do meio campo, para fazer essa possibilidade de ligação, de fazer uma tentativa de quebrar as linhas. E é um treinador muito inteligente nesse aspecto de mudar o time e de encontrar alternativas dentro das limitações que o Cruzeiro possui. Então, o Pessolano, como a gente já vinha dizendo, inclusive ontem também, o Cruzeiro precisa ficar atento, porque o mercado com certeza vai crescer o olho em cima do Pessolano. É um treinador que tem ideias novas, que pratica um futebol, que o pessoal fala que é aquele futebol moderno, né? Que coloca o time para cima de forma intensa. E só mandando um abraço aqui pro Samuel Venâncio, que está nos acompanhando. Ele tá vendo a gente? Tá vendo a gente. Ô, Samuel Venâncio, cadê o Samuel Venâncio? Fecha em mim aqui, Guto. Samuel, você vem trabalhar aqui na Band comigo? Se você vier, eu fico. Aí, que intimada, hein? Intimada aí pro Samuel. Mentira, não depende de mim não, Samuel. Não depende de mim. É porque ele só brincando. Falou comigo que o Aloysio tá no BID já desde o dia 19. Então ele já tá liberado para jogar. Então se ele conseguiu a documentação... Samuel tá dando informação da América agora? Samuel, agora tá tudo aí. Tá ampliando, né? Os horizontes? Tá ampliando. Acho que ele já tá de olho já em fazer. Tô sabendo umas coisas do Samuel aí que eu não posso falar. Mas tô doido para falar. Ó, mas ele tá dando informação. Informação do América também tá ligado na gente, então um abraço pro Samuel também, né? É mesmo? Você tá sabendo de alguma coisa também? Eu vou manter aqui, o mistério. Que coisa. Converso com ele todo dia, hein? Todo dia eu fico lá enchendo o saco dele lá e tal. Samuel é parceria. Muito bem. Ô Galante, eu achei interessante, e voltando essa questão do Gilson Kleina, vamos rodar, daqui a pouco o vídeo tá chegando aí. Eu achei legal, cara, porque é isso mesmo. Sim. Muitos treinadores, e o Gilson Kleina, além de um baita treinador, é um cara que, um baita cara que todo mundo gosta, no meio e tal. Ele reconheceu, cara, e não tem problema nenhum nisso, não. A possibilidade, o trabalho dele é muito bem feito na Chapecoense, que passa por uma crise financeira, obviamente que longe de ser como a do Cruzeiro, até porque, mas proporcionalmente, para um clube do tamanho da Chapecoense, por má gestão, porque roubaram muito lá, segundo a imprensa local, também, né? Ele passa por dificuldades lá, mas faz um bom trabalho. E o Cruzeiro pegou um time que estava no G4, foi lá e meteu 2-0, cara. E não é fácil ganhar da Chapecoense lá, dependendo do momento e tudo. Eu já trabalhei em jogo do Atlético lá. É um estádio bem acanhado, né? A temperatura também é algo que complica. E estava chovendo, quer dizer, prejudica também a parte técnica. Mas houve ali, né? A gente já viu uma postura diferente do time do Cruzeiro, que ela vem acontecendo, né? A gente tem que lembrar que o trabalho do Pessolano é um trabalho que ele está tendo que fazer uma reconstrução, ou melhor, uma construção do time, né? E sem ter, como a gente fala no calendário, muito tempo você ficar treinando, né? E uma responsabilidade tremenda, né? Porque é uma pressão muito grande, você vê. Agora estão falando aí do jogo contra o Grêmio no final de semana, como já sendo a decisão da Série B, porque é o grande jogo que pode definir a liderança e tudo mais. Olha a pressão que existe em cima de um jogo dentro de casa. Né? E eu acho que ele teve muitos méritos nessa vitória. A gente vê jogar com os três zagueiros, você teve uma estabilidade melhor, você vê o time, né, propondo mais jogo, por mais que muita gente ache que três zagueiros é uma retranca, mas ele dá liberdade para os laterais saírem, para o time ter uma fluidez maior. E, cara, você vê o Edu fazendo o que ele faz, que muitas vezes ele não só faz gol, como está fazendo muitos gols, e para mim é um grande jogador, mas a participação dele fora disso, ajudando o time, ajudando quem está vindo de trás, tudo, isso tudo é dedo do treinador. E como é que você não fala isso, você não dá os méritos para o cara? Ô, Josias, seria, na sua opinião, aliás, antes de perguntar, de fazer a pergunta que eu formulei aqui, deixa eu te perguntar uma coisa antes. Qual que seria, você manteria o trio de zaga? Tá funcionando e tal, você manteria. E se você mantém, qual seria o seu trio de zagueiros? Bom, eu acredito que o Cruzeiro pode jogar sem esse trio de zagueiros. Eu acho que o problema do Cruzeiro talvez seria o meio campo ali, encontrar esse meio campista. Mas agora a gente já tem informação que o Canezinho está voltando, né? O Canezinho já está treinando aí também. Acho que é um jogador importante para isso, porque o Cruzeiro, dentro da construção tática hoje, talvez não tenha esse armador que realmente poderia ligar esse jogo, ao invés de trabalhar mais com os alas.
Então, talvez, para mim, liberar os alas, eu manteria uma dupla de zaga, pelo menos para mim ainda. Mas eu acho que ele deu uma estabilidade maior também com isso. Mas, para mim, eu acredito ainda que o Cruzeiro pode jogar apenas com dois zagueiros. E aí sim que entra aquela questão, porque o Brock está ficando um pouco mais ali com outras funções dentro desse esquema. Mas, para mim, eu jogaria ainda com o Zé Ivaldo e com o Oliveira. Então, você não acha que vale não, a pena? Não, nesse momento, eu acho que o Cruzeiro deveria buscar mais esse esquema com dois zagueiros aí, só e manter mais um homem de meio campo e tentar liberar essa criação do Cruzeiro, porque eu acho que o Cruzeiro, às vezes, cria, mas falta uma qualidade, talvez uma cabeça pensante, talvez investir mais no Canezinho, que está até passando aí na nossa tela aí. Acredito que o Canezinho pode ser esse homem para ajudar esse meio campo do Cruzeiro nesse momento. O André vai mostrar, já chegou o Gilson Kleina, daqui a pouco nós vamos mostrar. O que você falou aí, André? Repete para mim aqui, por favor. Ah, tá, o André está perguntando sobre a ausência do Leonardo Paes. Com o Leonardo Paes fora, né, que ele sentiu incômodo no jogo contra a Chapecoense, acredito que a oportunidade é do Giovani, né? É o momento do garoto, acho que o garoto deve entrar, tem aquela questão também aí, né, dessa vitalidade que ele trouxe para o time e aquilo que a gente disse sobre dar sequência para os jogadores. Então, aproveitar esse momento do menino e colocá-lo para jogar. É uma partida difícil? É, contra o Grêmio. É o líder da Série B também, é o adversário mais importante que o Cruzeiro vai encontrar nesse caminho. Mas eu colocaria o Giovani para jogar, acho que ele tem essa possibilidade de entrar. Ontem... Eu acho que esse é um aspecto que eu entraria com três zagueiros. Contra o Grêmio? Contra o Grêmio. Porque é o seguinte, ontem meu irmão Léo Gomes estava dizendo exatamente sobre isso. Do risco que é o Cruzeiro atacar, principalmente com muita gente, o Grêmio. E o Gomit chamava atenção para uma transição muito rápida e muito bem executada por jogadores velozes e muito fortes. E que o Cruzeiro poderia ter problemas caso não deixasse um pouco também a bola com o Grêmio. E a responsabilidade de um menino desse, né, de entrar na lateral, né, você tendo três zagueiros, você tem ali um resguardo por trás dele que pode fazer essa cobertura, ele tem uma tranquilidade, os volantes também. Eu imagino que, mas o Cruzeiro está jogando em casa, mas é porque eu acho que tem que ter uma cautela, tem que ter um respeito. É um jogo chave para o Cruzeiro. Se o Cruzeiro ganha do Grêmio, ele pega uma moral, Everton, que é impressionante. Mas o Pessolano, né, não tem isso muito de garoto, não, né? Porque contra o Atlético, por exemplo, ele já colocou Vitor Roque, tudo bem, mas eu imagino assim, contra o Atlético era mais um experimento, porque é campeonato mineiro, né, cara? Agora, contra o Grêmio, valendo os três pontos do jeito que está... Eu não sei, eu acho que eu, no lugar dele, eu seria mais cauteloso, montaria os três zagueiros ali, já que eu vou ter um jogador mais inexperiente, vamos dizer assim, na lateral, para não ter uma carga muito em cima dele, sabe? Primeiro eu vou pensar na defesa, cara. Vamos defender aqui, porque o Grêmio é um time que a gente sabe como é que é o jogo do Grêmio. E eu também atuaria, sabe, com três zagueiros contra o Grêmio. Cautela. E aí exploraria lá na frente o Edu, colocava um pessoal de velocidade. Quem que é seu trio de ataque? Ou a sua dupla, dependendo da formação? Não, o meu vai no trio mesmo. Eu acredito que o Cruzeiro hoje tem que jogar com o Jajá, com o Daniel Júnior e com o Edu. Eu acho que o Luvanor é o bom jogador para entrar, talvez, na segunda etapa. Eu acho que o Daniel Júnior tem que dar mais essa... Ele tem uma criatividade maior e é um jogador que, para mim, tem uma possibilidade de crescimento maior neste momento. E o Jajá é muito driblador, acho um jogador de velocidade que pode emplacar mais. E o Luvanor, eu acho que ele... vai entrar no segundo tempo, vai dar certo. Canezinho voltou a treinar, daqui a pouco a gente fala disso, porque agora o vídeo chegou aqui, a gente faz na hora, é no pique. O Guilhermão já mandou o vídeo, olha o Gilson Kleina, que bacana esse trecho da entrevista do Gilson Kleina, veja aí. O Cruzeiro não vinha jogando com essa estrutura de jogo com três zagueiros. Né? Eu entendo que ele ficou consistente contra o Londrina, mesmo não sendo fazendo um grande jogo contra o Londrina. Mas já deu para ver que ele começou a tomar... contra-ataque, a transição defensiva dele não ficou tão exposta como ficava e ele melhorou com os três zagueiros, ficou mais consistente. E aí existe uma situação também, como que é três zagueiros? Né? Tanto o Brock quanto o Zé Ivaldo no Atlético Paranaense, ele era lateral também. Então ele ganhava muito campo, ele trazia nossas linhas para trás. Aí tem o William Oliveira, o Neto Moura, que tem um controle de jogo e tem uma visão, um entendimento para isso. Ele coloca muito atletas na última linha. Então, na hora que nós tentávamos balançar para pressionar, e hoje nós não conseguimos ser tão agressivo, essa bola entrava pelo lado e tanto é que eles tiveram inúmeras finalizações. Né? Então é isso que eu estou dizendo, a gente precisa reconhecer quando o adversário é melhor. Então, isso é mérito do trabalho do treinador, que está fazendo
fez um trabalho muito bom, e outra situação que estudaram também a Chapecoense. Também conseguiram neutralizar aquilo que a gente vinha fazendo. Então é importante saber que a gente não pode estar engessado a uma situação. Que bacana isso aí, né, cara? Conhecimento, né? Do trabalho. Não, e ele explicou taticamente, né? É o que falta a muitos treinadores. A gente vê coletivas que os treinadores tentam tirar o mérito, né, do adversário, colocam situações extra-campo, mas o Gilson Kleber não. Ele foi exatamente naquilo que o Cruzeiro trabalhou para conseguir vencer o time dele. Então, parabéns, né, pro Gilson Kleber. É muito legal, né? Porque você vê ele falando, inclusive, o nome dos jogadores, como fez. Parece até que, se você não vê a imagem, que é o técnico do Cruzeiro falando como o Cruzeiro estava montado. Ele entendeu o que o adversário fez. Então, cara, isso eu acho que é uma prova até, para que muita gente fala que os treinadores, principalmente o Gilson Kleber, que já não é dessa nova geração, esses treinadores não são estudiosos, eles estão parados no tempo. Olha aí a aula que ele deu, ele viu a concepção de onde ele foi surpreendido pelo adversário, é muito legal isso. É impressionante, né? Porque hoje muita gente não avalia só o que acontece em campo, não. Porque como você não vê treino, ninguém vê treinos normalmente, então você fica exposto a uma avaliação de jogo. E aí, se o time emplaca uma sequência ruim de jogos, aí você já começa a questionar o trabalho do treinador. E se o treinador não tem uma boa retórica, aí você começa a questionar também. Já não te passa tanta segurança na forma que fala, que explica, o que não é um problema, por exemplo, do Pessolano. Não é mesmo. Porque ele fala muito bem, ele é claro. Tem uma coisa que me chama a atenção, talvez, porque os resultados estão acontecendo, mas em coletivas onde ele perdeu o jogo, ele foi tranquilo com todas as perguntas que foram feitas, inclusive as perguntas que por vezes incomodam. Ele manteve a serenidade, ele explicou e tal. Me parece ser muito equilibrado. Ele tem uma boa retórica e ele faz um bom trabalho. Mas os treinadores, Galante, que você estava dizendo aí, tem treinadores que são criticados. Por vezes eles têm boas ideias, mas eles não têm uma boa retórica. E aí até isso a turma tem fiscal até de entrevista coletiva agora. E você lembrou uma coisa, eu participei lá da coletiva do Pessolano contra, depois do Atlético, quando ele perdeu o título, e ele expôs inclusive isso, é saber aonde também você tem as suas limitações. Ele disse: o Atlético é o time melhor hoje, se posicionou assim, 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 eu tentei isso, entendeu? Mas eles têm o Hulk, que é um jogador. Aí colocaram a culpa do gol e falou: o cara é diferenciado. Quer dizer, é legal você ter um treinador que ele tem uma visão e que ele também não se esconde de outras situações para arrumar uma desculpa de não ter feito um trabalho legal, não ter tido um resultado bacana. É muito bom a gente ver esse esclarecimento. Eu acho que o torcedor fica mais tranquilo, porque ele sabe que tem um cara ali que tem entendimento, inclusive na hora da derrota, de enxergar para que no próximo jogo ele possa mudar. Porque não dá para você ganhar todos os jogos, você não pode tirar o mérito do adversário. Tá jogando contra o outro time que te estuda hoje também, né? Futebol hoje todo mundo vê, cara, né? Todos os jogos. Hoje o Atlético é o time a ser batido. Hoje o Cruzeiro é um time na Série B como o Grêmio, que chama atenção. Todo mundo sabe como joga, então é legal a gente ver isso. E aí esse reconhecimento do adversário, e hoje eu falei isso de manhã lá na Rádio 98. Isso que o Gilson Kleina disse, se sai da boca de alguém aqui, ou em alguma rádio, ou em algum outro meio de comunicação, as pessoas consideram que é meio que uma passada. É, uma passadinha de pano. Quando na prática não é. Então, por exemplo, ano passado, pegando agora, embora a gente esteja falando do Cruzeiro, mas só pegando uma carona, em jogos em que o Jair Ventura enfrentou o Atlético e não perdeu ano passado para o Atlético. Tenho quase certeza que ele não perdeu. Foram dois jogos e eu acho que ele não perdeu nenhum dos dois. Tenho quase certeza. Aí agora foi lá de novo contra o Goiás, Jair Ventura lá, não perdeu para o Jair Ventura de novo. Cara, ele arma um esquema, mesmo tendo jogadores mais limitados, e ele intercepta todas as possibilidades. Defender-se bem também é um critério. Também é um sistema que você adota, merece respeito. Aí você quer que o Atlético saia goleando todos os adversários, deitando em cima de todos os adversários, porque naturalmente você tem muita qualidade técnica. Mas e do outro lado? O Independiente Del Valle deu um calor desgraçado no Atlético no segundo tempo lá. Mas surpreendeu quem exatamente? Porque quem sabe como eles atuam lá, imaginou. Com o Tolima, a mesma coisa. O Tolima não vai criar duas, três chances em 90 e tantos minutos de jogo
Impossível imaginar que não. Aí a mesma coisa vale para o Cruzeiro. O Cruzeiro não tem um elenco muito qualificado. O elenco tem suas limitações. O pessoal não vem falando isso. Numa entrevista que o Edu não concedeu semana passada, ele falou sobre isso, de um elenco que não tem nenhuma grande estrela. E aí, como é que o Pezzolano faz para compensar essa ausência de qualidade? Intensidade, marcando bem, organizando. Aí o Gilson Kleina vem e chancela tudo que foi dito aqui, inclusive por colegas que foram tão criticados quando disseram. É um negócio que não dá para entender. Meus amigos, pensando em construir ou reformar, vá de Crona, soluções completas para água fria, água quente, esgoto, elétrica, tem acessórios, tubos e conexões de extrema qualidade. É um show de confiança, qualidade e segurança certificada pelo Programa Brasileiro de Qualidade e Produtividade do Habitat, que, aliás, é um certificado fundamental para você atuar no mercado. É bom demais, e sem falar na fábrica, que eu já estive lá e contei 200 vezes, e vi de perto das melhores estruturas do país, com a mais alta tecnologia. Então, se você ainda não conhece, leve Crona para sua casa. Se você não tem aí no seu ponto de vendas para oferecer para sua clientela, aponte a câmera do seu celular para aquele QR Code ali e, através do contato, vai abrir, você clica, faz contato e pede a visita de um consultor da Tambasa, maior atacadista do Brasil, que leva Crona para todo o país. Crona é show, Crona é na Tambasa Atacadista. Aponte sua câmera para aquele QR Code lá e receba bem um consultor de vendas da Tambasa. 3 minutos e 10, é lá e cá, e a gente já volta, até já.
Muito bem, estamos de volta para falar sobre Valinet, o provedor de internet 100% fibra e é 100% fibra ótica, tendo uma baita de uma novidade para você. Quando você contrata o plano de internet, você tem acesso ao Deezer, que é um aplicativo de músicas online, para ouvir todas aquelas que você gosta, quando e onde você bem entender. Isso é muito bom, são 400 mega, mais dois pontos de Wi-Fi total, mais Deezer por apenas R$ 99,99, com Wi-Fi total da Valinet, aliás, R$ 99,90, tá pessoal? Com internet total da Valinet, sua rede fica mais estável, a distribuição do sinal para os dispositivos é feita de forma muito mais eficiente e não vai parar por aí não. Você também garante acesso ao aplicativo de leitura, o Esquilo, e ao aplicativo de antivírus, que é o McAfee. Então, tenha a melhor cobertura para a internet, para navegar e curtir seus melhores momentos com mais instabilidade. Muito mais estabilidade. Você não vai ficar de fora, é claro que não vai, então corra e aproveite essa grande oportunidade, porque é por tempo limitado. Ligue agora, ligue grátis, 106-38, e consulte condições. Essa Valinet é demais, a internet que deixa o seu mundo conectado. Quanto tempo aí, Andrezão? Um minutinho, então, só para aposta. Ô, Galante, 2-1 Atlético. Eu acho que vai ser 2-0 Atlético. Gols de Hulk e Nacho. Ainda te falo quem vai fazer o gol. Se acertar os gols, se apostar na PixBet e acertar os gols, você vai ficar rico. Porra. Você, Josias? 3-1 pro Atlético. 3-1? 3-1. Olha só, mesmo com a América fechadinho, o Josias acha que o Atlético faz 3. Eu sou mais comedido, porque eu sou, na verdade, o mais equilibrado, sempre fui. Então eu meti um 2-1 ali, tá, mas eu tô querendo mudar. Vai, pode? Ah, pode. Ah, você tá que vai... manda aqui, pode. É, ué. Vou mudar. 2-0. Não, aí é o meu, você não pode. É, não pode, pode, então. Então vou manter 2-1, 3-1, Josias. E o Galante, 2-0. Pessoal, obrigado pela audiência. Obrigado, Galante, brigadão pela vinda aí. Fala do seu canal aí, faz a propaganda, cara, do seu canal. É, agradeço aí a audiência. Pessoal, tô lá no canal no YouTube, Breno Galante. Quem quiser seguir lá, sempre com lives todos os dias lá, informações do Atlético. E o Everton, eu queria só aqui dar os meus sentimentos à família do garoto Vinícius, né, de 14 anos, né, que lutou contra um câncer, né, no cérebro, né, viralizou aquela situação dele com o Hulk. Tive muito contato com ele, porque minha irmã dava aula de inglês para ele lá. A gente tentou apoiar, né, as doações para ele poder fazer as cirurgias. Infelizmente, ele não resistiu, mas foi um grande lutador, sabe? Foi guerreiro até o final, sempre com um sorriso no rosto, né? Então, minha solidariedade aí, meus sentimentos à família aí do Vinícius. Quando fala de criança, a gente fica baqueado. A família do Vinícius aí... Nosso abraço, nosso respeito. Josias, boas férias. Viva Obrigado. Pedra Azul, boas férias. E quando voltar, vem de novo pro programa. Pode deixar que eu volte sim. Tô sabendo aí que a turma já tá querendo desenvolver um contratozinho aí. E... a Super que fica... Fica atenta aí, atenta. Viu? O Frederico Jota aí, ó. Você tá ouvindo. Ô, Fred Jota, beijo pra você. Obrigado pelo livro aí. Mostramos aqui, vou mostrar de novo, Fred. Beijo pra você. Vamos embora amanhã, ao meio-dia 50 de volta. Um abraço.